quê? Soldado, onde está a ama de leite? Na minha armadura que não está. Ah, mas vamos ver quando o príncipe Absalão chegar. Rei. Rei Absalão. Pois vamos ver quando o rei Absalão chegar, o que ele vai dizer quando vê que sua filha está berrando de fome. E tudo por incompetência dos seus soldados. Mas não fui eu responsável por buscar a tal mulher. Se vira. Pode ir lá. Ninguém vai saber que você saiu do seu posto. Mas eu não posso... Olha ao seu redor. Olha quantos soldados tem aqui. Onde você acha que eu iria? Bem, faz como você quiser. Depois você se resolve com o meu irmão. Quem me dera realmente pudesse fugir desse lugar. Eu vou me aliviar um pouco. Brincadeira, hein? Podia ter esperado um pouco. Estamos perto de Hebrom. Estava apertado. Você acha que o Absalão vai ser melhor que o rei Davi? É o que viemos ver. Pronto. Vamos logo. Minha irmã conseguiu despistar todos vocês, Amasa. Ainda não temos realmente certeza. Ah, ainda não tem tanta certeza. Pois eu tenho. Ela aproveitou da incompetência de todos vocês para escapar. E para onde a minha neta fugiu? Ah, para onde vou? Para onde? Para Jerusalém, é claro. Com certeza foi correndo para os bracinhos do papaizinho. Ah! A não ser que... Amasa, prepare os homens e as bagagens. Hoje mesmo voltaremos para Jerusalém.